terminado o jogo, o campo do gol. Cheio de dia de estreia nesta competição. Foi um dia cheio, sim senhor. Acho que jogámos muito bem, entramos logo no primeiro jogo muito concentradas, muito certinhas daquilo que tínhamos que fazer, mesmo no serviço, no side-out e tudo. E acho que se notou principalmente no primeiro set. No segundo elas também acordaram e nós também deixámos ir um bocadinho, mas continuámos a manter pressão e conseguimos fechar com 2-0. No segundo jogo, acho que continuámos muito a atitude que tínhamos tido logo no início do dia, o que também consegue ser difícil, mas ao fim e ao cabo conseguimos levar tudo com a mesma atitude, sempre pôr pressão na equipa adversária e saímos com um resultado excelente. Amanhã o jogo com a Letónia decide o primeiro lugar. Quem passar em primeiro tem o nono lugar assegurado. Sim, nós sabemos que a Letónia tem os mesmos resultados que nós, por isso de certeza que é uma dupla complicada. Temos que aproveitar hoje para descansar. Amanhã é um novo dia. Vamos ver um pouco, tirar informações de como é que elas jogam também e tentar tirar o melhor resultado. Sabemos que já passamos para a fase seguinte. Agora, claro, vamos tentar aproveitar e tentar o primeiro lugar, com um lugar seria excelente. E vamos tentar.